Centro Educacional Presidente Médici, onde se comemorativo a independência do Brasil neste dia 7 de setembro. A diretora Anísia Tourinho Simões de Carvalho. O colégio conta com 500 alunos, tendo banda própria, sendo regente, organização das secretarias de cultura, esporte, lazer e de educação. A escolinha Menino Jesus de Tirussu também participa do desfile do Centro Educacional Presidente Médici. Vamos aplaudir a escolinha Menino Jesus de Tirussu. Vamos aplaudir a apresentação do Centro Educacional. Desfile comemorativo de 7 de setembro. Desfile belíssimo do Centro Educacional Presidente Médici. Nossos aplausos para o Centro Educacional Presidente Médici. A escola conta hoje com 500 alunos. Tem banda própria, sendo o regente Antônio Educacional Presidente Médici. Conta com 130 alunos, coordenada pelo professor Toinho. Thank you.
que o Centro Educacional Presidente Médici está na avenida com 845 alunos. A informação nos foi prestada pela secretária de Educação, professora Maria Luísa. Sem dúvida nenhuma, vamos aplaudir a fanfarra do Colégio Presidente Médici. Trazendo as cores da bandeira, uma homenagem ao nosso país, como também a bandeira da Bahia. À frente as bandeiras do Brasil e da Bahia, com o desfile dos seus alunos. O ginásio Celino Freitas, que participa desse desfile, que até pouco tempo atrás contava apenas com 3 salas de aula, hoje conta com 11 salas de aulas, sendo que 8 delas construídas na administração do prefeito Lomanto Júnior. Centro Educacional 3 de Setembro. É o Centro Educacional Presidente Médici, sob a coordenação da diretora Anísia Toninho Simões de Carvalho, 173, na gestão do prefeito Daniel Andrade. A ponta do Centro Educacional Presidente Médici conta com 130 alunos sob a coordenação do professor Toninho. Desfile comemorativo de 7 de setembro. Prefeitura Municipal de Jequié, governo Lomanto Júnior.
Organização das Secretarias de Cultura, Esporte, Lazer e de Educação. A escola conta hoje com 500 alunos. Tem banda própria, sendo o regente Antônio Francisco Júnior. Fundada em 1973, na gestão do prefeito Daniel Andrade. A banda do Centro Educacional Presidente Médici conta com 130 alunos, coordenada pelo... professora Maria Luísa. Sem dúvida nenhuma... Do Centro Educacional Presidente Médici, contando com 845 alunos na avenida e a participação da Escolinha Menino Jesus de Itiruçu. É o desfile. Centro Educacional Presidente Médici,
130 anos.